Live Alive, ou Live Alive, como você preferir chamar, foi um dos RPGs japoneses mais icônicos criados na geração de 16-bits. O game original foi lançado em setembro de 1994 para o Super Famicom, o modelo japonês do Super Nintendo. Infelizmente, ele nunca foi localizado nesse intervalo de quase 28 anos, ficando preso à exclusividade do público japonês até agora. A releitura desse clássico é um dos principais lançamentos de julho para o Nintendo Switch. Eu e a Andresa Bplays recebemos a chave do jogo e a gente vai desenvolver uma análise mais completa do game. Mas até essa análise ficar pronta, a gente já tem algumas coisas que nós achamos importantes de compartilhar com vocês sobre esse jogo. Começando pelo fato de que esse RPG lendário foi dirigido por Takashi Tokita, conhecido pelo seu trabalho em Chrono Trigger e Final Fantasy IV. Assim como outros títulos de RPGs mais recentes desenvolvidos pela Square e publicados pela Nintendo, como Triangle Strategy e Octopath Traveler, ele também foi renovado com fantásticos gráficos em HD 2D. E cada história se desenrola com novos arranjos da trilha sonora original de Yoko Shimomura, compositora de jogos icônicos como Kingdom Hearts, Final Fantasy, Super Mario RPG, Mario & Luigi Superstar Saga e até Xenoblade Chronicles. E assim, galera, antes que eu comece a me empolgar muito falando sobre esse RPG, vocês sabem que eu adoro RPGs japoneses, vambora logo para as nossas primeiras impressões sobre esse game. Nerd Nintendista. Essa semana a gente teve aí o lançamento de Live Alive e a Nintendo enviou chaves para a Andresa e para mim. Nós recebemos as chaves de Live Alive, fiquei muito animado, porque a gente pede a chave pensando assim, ah, vai que, né? Que vai chegar, será que a gente vai receber e tal, mas a gente sabe que como é que as coisas são. Eu não fico nem frustrado quando eu não recebo a chave. Mas essa era uma chave que eu tava muito, muito afim. Então, fiquei muito feliz da gente receber, porque é um reconhecimento pra gente receber uma chave da Nintendo. Receber uma chave da Nintendo no Brasil é um acontecimento, né? Pra você ter uma ideia, eu ganhei a chave do Sonic Origins. Eu falei, putz, muito maneiro, cara, consegui lá no desenrolo lá com a SEGA e consegui a chave do Sonic Origins, tô fazendo a minha review. E aí eu vou ser sincero, chegou a chave do Live Alive, eu tô saindo correndo que nem um maluco, parei a review, todas as análises que eu tenho pra jogar Live Alive, tô mergulhando assim no universo do jogo. Eu não joguei ele na versão de Super Famicom, né, por motivos óbvios. Apesar de eu ter conseguido uma versão dele traduzida e pra jogar em emulador. E eu só vou usar essa versão mesmo para fazer uma comparação de gráficos. A experiência que eu tô tendo mesmo com o jogo tá sendo no Nintendo Switch. E não é puxar saco. Se vocês viram qualquer trailer desse jogo, tá sendo impressionante. Andresa, como é que tá sendo sua sensação, assim, como é que tá sendo aproveitar Live Alive? Ah, bom, primeiramente fiquei muito feliz, né, que eu fui convidada pra poder jogar, pra poder testar esse jogo, fazer review dele. E assim, foi muito legal porque, né, a pessoa que vos fala adora RPG, né? E RPG distribuído pela Nintendo, a gente gosta ainda mais. E assim, é bem interessante ver essa parceria, né, da Square Enix com a Nintendo, que teve também esse ano com o Triangle Strategy, que eu também ganhei a chave pra poder testar. Teve também Bravely Default. E é muito interessante ver a parceria entre essas duas empresas. Tomara que, no futuro, isso traga, quem sabe aí, Super Mario RPG, alguma coisa assim. É uma possibilidade remota, né? Mas, tipo, quem sabe? É uma parceria que já tá bem estendida, né? Começou com o Octopath Traveler, né? E trouxe o Triangle Strategy e agora Live Alive. Sendo que Live Alive é o primeiro jogo que não é um jogo atual, original, e sim uma releitura de um clássico. Uhum, é, exatamente. É bem legal ver esse jogo saindo do Japão e vindo pro resto do mundo, né? E uma coisa que eu achei muito interessante, assim, ele é bem legal porque você pode jogar em 7 períodos diferentes. Tipo, você pode jogar na China Imperial, na pré-história, nos tempos presentes, no futuro próximo, no futuro distante. Então é muito legal você poder viajar por esses períodos. E no Velho Oeste também. Isso, Velho Oeste, tem também... Eles chamam do Crepúsculo da Era Edo, né? Isso. Eu vou falar pra você que o
Tem gente que chama de Live Alive, tem gente que chama de Live Alive, tem gente que chama de todos os nomes possíveis, mas não. É, ah, quando ele saiu pro Super Famicom, eu não me lembro dele e nem gostava de RPG. Eu vou falar pra você que eu comecei a gostar de RPG. Zelda não é RPG, tá? Mas eu comecei a gostar de RPG. Ah, obrigado, Sui. Zelda, a Link to the Past. E, cara, e depois, né, lógico que foi com a série Final Fantasy. E esse jogo, eu sabia que ele era muito, muito bom, exatamente por essas viagens no tempo, né? E ele ser tão engraçado e explicar esses períodos, né? Que são capítulos do jogo. E, infelizmente, assim, eu não tenho a experiência para falar sobre o jogo, porque eu não entendo lufas do que estava naquele jogo. Eu sabia da existência, sabia que era muito bom, mas nunca consegui jogar. Se você pegar aqui do lado de cá, tem milhões não, né? Então, tem dezenas de RPGs do Famicom que nunca saíram daqui, sabe? Todos com temáticas que a gente nunca vai saber, sabe? Tem um jogo que eu... Só, é curtinho. Tem um jogo aqui que ele chama não sei o que lá, 1988. Eu não me lembro o coisa, até fiz um pequeno review no canal. Ele é um jogo que nunca vai sair em outro lugar e nunca vai sair de novo. Porque ele é um jogo de 88, que ele... 88? Era? 87, 88, sei lá. Que ele faz umas perguntas pra prever o seu ano de 89, sabe? Ou do ano seguinte. Maneiro. Do jogo. Então assim, não faz sentido nenhum ser relançado, né? Não faz sentido. Ele já chegou datado. As pessoas não tinham aquela intenção de que o jogo era pra sempre, pra ser rejogado. Era algo daquele momento, daquele recorte, daquele período. Eu queria ver a pessoa fazer um jogo desse em 2019 e prever o que ia acontecer em 2020. Ele ia falhar miseravelmente, porque o que aconteceu em 2020 foi algo que nem é impossível de se imaginar. Deixa eu agradecer aqui o superchat do Felipe. Não jogo muito RPG, mas gostei da demo de Live Alive, gostei bastante da gameplay diversificada e a arte está linda. Espero ver mais jogos HD 2D. Inclusive, de todas as artes HD 2D que eu vi até agora, essa pra mim é a mais impressionante. E eu até vou botar isso na minha review. A impressão que dá é que são vários recortes de papel e que eles estão literalmente soltos do cenário, sabe? Eu não sei se a Andresa também sentiu isso. Parece que eles estão soltos do cenário e parece que eles estão pulando na tela, na sua frente, assim. É uma parada muito viva. Cara, é muito legal ter essa sensação de profundidade, assim. Eu até testei depois outros RPGs nessa pegada, né? Além do Triangle Strategy, também o Octopath Traveler. E esse, tipo, Live Alive foi o que trouxe trouxe melhor essa sensação até o momento. Muito bom ponto da Square. John, você teve algum contato com o game? O que você tá achando do que você viu até agora também? Não, infelizmente eu não tive contato e digo até mais, eu desconhecia completamente esse game. Eu não sabia até o primeiro anúncio ali do trailer, foi a partir daí que eu me interessei bastante, corri atrás de saber um pouco mais sobre o jogo clássico. E também passei a ver também informações aqui no YouTube mesmo, bastante gente falando um pouco mais do game, como é que era, quando foi criado e tudo mais, quem participou, muita gente boa que participou desse jogo aí, né? Uhum. Até se eu não estou enganado, a compositora também é uma compositora bem grande aí que participou. Oxi, até Mamura. De Street Fighter. Compositor de Kingdom Hearts, né, cara? De Kingdom Hearts. Xenoblade também. Ó, eu vou te falar uma coisa, John. Eu também não conhecia. Porque quando anunciou, eu lembro até hoje, quando esse jogo foi mostrado na Direct... Realmente um negócio grande. Eu fiquei tentando caçar de tudo quanto era jogo oriental que nunca tinha saído. Porque, sei lá, muita coisa eu fui jogar depois. Tipo, Dragon Quest V, tudo com ROM traduzida. Tactics Ogre, com ROM traduzida, tudo no Super Famicom. E aí, quando mostrou, eu falei, caramba, mas eu não conheço esse jogo. E respondendo a pergunta da Lulichan, o jogo, ele tem um combate tático. Só que não é um combate tático que você mexe o seu personagem, espera a ação do outro, aí você mexe o seu personagem, aí vários passinhos... Não, cara, é um jogo tático, dinâmico. É uma jogabilidade muito rápida, sabe? Se você tem uma barra de ação, se você demora muito pra tomar uma ação, o personagem inimigo já tomou ação.
enquanto você está se movimentando, ele também pode se movimentar, sabe? Ele não fica parado te esperando se movimentar até bater nele. Então isso, nossa, eu tô achando muito maneiro. É um tabuleirozinho, mas é rápido, é dinâmico, né? Aham. É, esse eu achei um ponto muito positivo nesse jogo. Justamente assim, porque ele não é aquele TRPG tradicional, né, que a gente conhece, mas é, tipo, ele é bem interessante. E aí, quanto mais você se movimenta, assim, tipo, se você também fizer um movimento muito errado, a barra do seu inimigo enche. E aí ele pode fazer um movimento pra te atacar. Tipo assim, se você pode andar livremente no mapa inteiro de batalha. Por exemplo, vamos dizer que o inimigo tá a 5 passos de você, 5 quadradinhos. Você pode andar os 5 e bater nele numa rodada só. Só que imagina que ele tá a 10. Cara, é muito longe. Então até você chegar nele, só você anda os 10, só que você chega lá, você não pode atacar. Porque você levou muito tempo naquela ação. Então, quem joga RPG sabe o que é ação padrão, né? Você pode andar e atacar. É uma ação padrão. Só que se você quiser andar 2 vezes mais do que você pode, né? Aí você perde a possibilidade de atacar. Cara, é uma mecânica muito, muito legal. Realmente me chamou a atenção. Eu gosto de jogo assim, tático. Chamou bem ele a atenção. É bem intuitivo. O que mais me chamou a atenção pra gente fechar, e estamos fazendo review, né? É que o game ele é dividido em 7 capítulos. Sendo que cada capítulo é dirigido por um mangaká específico. Ou seja, tem um mangaká no Japão que na época era famoso porque fazia um mangá de política e economia. Aí esse cara pegou um dos capítulos específicos, tem a cara dele. Tem uma mangaká que é especialista em shoujo, né? Um mangá voltado para o público feminino. Então ela tem um capítulo. Tem um mangaká que é o cara que é humor, ele só fazia humor. Então, tipo assim, ele pega aquele capítulo e você vê claramente que é uma piada. Aquele capítulo é uma piada. Isso acontece com os 7 no final. No final não, né? Mas durante o desenvolvimento, os jogos se conectam. Os capítulos se conectam. Então você pode escolher por onde você vai começar e depois tanto faz, porque eles se conectam. Eu fiquei pensando, mano, como é que eu não tinha jogado isso antes? Muito legal. Não, e é interessante também, assim, por exemplo, você não quer continuar no capítulo ali. Você pode trocar de capítulo a qualquer momento. Isso é muito bom. Fora que, cara, qualidade de vida, porque eu joguei a versão de Super Famicom, né? E tô jogando um pouquinho pra poder fazer essa review. E, cara, qualidade de vida que foi acrescentada, você poder salvar em qualquer lugar. Os novos menus. Cara, os menus são muito bons, muito intuitivos, fáceis de usar. Toda hora tem um tutorial, que não é aquele tutorial chato que fica te obrigando a fazer o tutorial. Ele joga uma tela te dizendo pra que serve e acabou. É aquela tela. Depois você pode ver o tutorial de novo. Fora, assim... quem joga RPG, às vezes tem uma grande dificuldade que é, você entra na batalha, você escolhe um ataque. Aí, quando você vai de novo, você tem que escolher aquele ataque outra vez. E eles têm uma opção de manter o último ataque que você usou. Então você pode entrar na batalha, bateu rapidinho, saiu. Bateu, saiu. E não precisa ficar preso muito tempo, né? Esperem a review, mas já digo pra vocês que valeu bastante a pena, tá? Parece um jogaço mesmo. A galera, tudo tá falando muito bem. Os reviews bem positivos, hein? Tem gente que não gosta de táticas, mas o Lulichan, talvez valha a pena você só esperar pra ver como é que é esse tático com calma, porque foi como eu falei. Eu gosto muito de tático, de jogo tático, mas ele tá muito dinâmico, nem parece um jogo tático, não. aguardem a nossa review completa aí desse jogo, mas assim, até o momento tá valendo muito, muito a pena. Assim, eu tô gostando bastante, eu comecei a jogar jogos táticos há pouco tempo e assim, eu tô curtindo bastante. De bola. Só pelas histórias, vai que vai, Lulichan. Ela vai se amarrar, porque é tudo um negócio bem loucão, bem diferente, que se une depois. Acho que vai curtir sim.